Olá, seja muito bem-vindo a este vídeo. Aqui é Marcelino Araújo, hoje é dia 13 de 12 de 2016 e são agora 14 horas e 19 minutos. E esta aqui é a leitura bíblica diária de hoje. Seja bem-vindo. Hoje vou ler no livro de Jó, capítulos 39, 40 e 41 e vamos lá. Sabes tu o tempo em que as cabras montesas têm filhos? Ou observaste as servas quando dão as crias? Contarás os meses que cumprem, ou sabes o tempo do seu parto? Quando se encurva, produzem seus filhos e lançam de si as suas dores. Seus filhos enrijem, crescem com trigo, saem e nunca mais tornam para elas. Quem despediu o livre o jumento montês e quem soltou as prisões ao jumento bravo? Ao qual dei o ermo por casa e a terra salgada por morada. Ri-se do ruído da cidade, não ouve os muitos gritos do condutor. A região montanhosa é o seu pasto e anda buscando tudo que está verde. Ou querer-te-á servir o boi selvagem, ou ficará no teu curral? Ou com a corda amarrarás no arado ao boi selvagem? Ou escavará ele os vales após ti? Ou confiarás nele por ser grande a sua força? Ou deixarás a seu cargo o teu trabalho? Ou fiarás dele que te torne o que semeaste e recolha e o recolha na tua eira? A avestruz bate alegremente as suas asas, porém são benignas as suas asas e penas? Ela deixa os seus ovos na terra e os aquenta no pó, e se esquece de que algum pé os pode pisar, ou que os animais do campo os podem calcar. Endurece-se para com seus filhos como se não fossem seus. Debalde é seu trabalho, mas ela está sem temor, porque Deus a privou de sabedoria e não lhe deu entendimento. A seu tempo se levanta o alto, ri-se do cavalo e do que vai montado nele. Ou darás tu força ao cavalo, ou revestirás o seu pescoço com crinas, ou espantá-lo-ás como ao gafanhoto. Terrível é o fogoso respirar das suas ventas. Escarva a terra e folga na sua força e sai ao encontro dos armados. Ri-se do temor e não se espanta e não torna atrás por causa da espada. Contra ele rangem a aljava, o ferro flamante da lança e do arado e do dardo. Agitando-se, indignando-se, serve a terra e não faz caso do som da buzina. Ao soar das buzinas diz: eia, e cheira de longe a guerra, e o trovão dos capitães e o alarido. Ou voa o gavião pela tua inteligência e estende as suas asas para o sul? Ou se remonta a águia ao teu mandado e põe no alto o seu ninho? Nas penhas mora e habita, no cume das penhas e nos lugares seguros. Dali descobre a presa, seus olhos a avistam de longe, e os seus filhos chupam o sangue, e onde há mortos, ali está ela. Respondeu mais o Senhor a Jó, dizendo: porventura, o contender contra o Todo-Poderoso é sabedoria? Quem arguia assim a Deus? Responda por isso. Então Jó respondeu ao Senhor, dizendo: eis que sou vil, que te responderia eu? A minha mão ponho a boca. Uma vez tenho falado, e não replicarei. Ou ainda duas vezes, porém não prosseguirei. Então o Senhor respondeu a Jó de um redemoinho, dizendo: cinge agora os teus lombos como homem. Eu te perguntarei, e tu me explicarás. Porventura, também tornarás tu vão meu juízo? Ou tu me condenarás para te justificares? Ou tens braço como Deus? Ou podes trovejar com voz como Ele o faz? Orna-te, pois, de excelência e alteza. Veste-te de majestade e de glória. Derrama os furores da tua ira
e atenta para todo soberbo e abate-o. Olha para todo soberbo e humilha-o, e atropela os ímpios no seu lugar. Esconde-os juntamente no pó, ata-lhes os rostos em oculto. Então também eu a ti confessarei que a tua mão direita te poderá salvar. Contemplas agora o Biemote, que eu fiz contigo, que come a erva como boi. Eis que a sua força está nos seus lombos, e o seu poder nos músculos do seu ventre. Quando quer, move a sua cauda como cedro. Os nervos das suas coxas estão entretecidos. Os seus ossos são como tubos de bronze. A sua ossada é como barras de ferro. Ele é obra-prima dos caminhos de Deus. O que o fez, o proveu da sua espada. Em verdade, os montes lhe produzem pastos, onde todos os animais do campo folgam. Deita-se debaixo das árvores sombrias, no esconderijo das canas e da lama. As árvores sombrias o cobrem com a sua sombra. Os salgueiros do ribeiro o cercam. Eis que um rio transborda, e ele não se apressa, confiando ainda que o Jordão se levante até a sua boca. Podê-lo-iam, porventura, caçar à vista de seus olhos? Ou com laços lhe furar o nariz? Poderás tirar com anzol o Leviatã? Ou ligarás a sua língua com uma corda? Podes pôr um anzol no seu nariz ou com um gancho furar a sua queixada? Porventura, multiplicarás as súplicas para contigo ou brandamente falarás? Fará ele aliança contigo ou tomarás tu por servo para sempre? Brincarás com ele como se for um passarinho ou pendurarás ou prenderás para tuas meninas? Os teus companheiros farão dele um banquete ou repartirão entre os negociantes? Encherás a sua pele de ganchos ou a sua cabeça com arpões de pescadores? Põe a tua mão sobre ele, lembra-te da peleja e nunca mais tal intentarás. Eis que é vã a esperança de apanhá-lo, pois não será o homem derrubado só ao vê-lo? Ninguém há tão atrevido que a despertá-lo se atreva. Quem, pois, é aquele que ousa erguer-se diante de mim? Quem primeiro me deu para que eu haja de retribuir-lhe? Pois o que está debaixo de todos os céus é meu. Não me calarei a respeito dos seus membros, nem da sua grande força, nem a graça da sua compostura. Quem descobrirá a faixa da sua roupa? Quem entrará na sua couraça dobrada? Quem abrirá as portas do seu rosto? Pois ao redor dos seus dentes está o terror. As suas fortes escamas são o seu orgulho, cada uma fechada como com um selo apertado. Uma outra se chega tão perto que nem o ar passa por entre elas. Umas às outras se ligam, tanto aderem entre si, que não se podem separar. Cada um dos seus espirros faz resplandecer a luz, e os seus olhos são como as pálpebras da alva. Da sua boca saem tochas, faíscas de fogo saltam dela. Das suas narinas procede fumaça, como de uma panela fervente, ou de uma grande caldeira. O seu hálito faz incender os carvões, e da sua boca sai chama. No seu pescoço reside a força. Diante dele, até a tristeza salta de prazer. Os músculos da sua carne estão pegados entre si. Cada um está firme nele, e nenhum se move. O seu coração é firme como uma pedra e firme como uma mó de baixo. Levantando-se ele, tremem os valentes. Em razão dos seus abalos, se purificam. Se alguém lhe tocar com a espada, essa não poderá penetrar nem lança, dardo ou flecha. Ele considera o ferro como palha e o cobre como pau podre. A seta o não fará fugir. As pedras das fundas se lhe tornam em restolho. As pedras atiradas são para ele como arestas, e ri-se do brandir da lança. Debaixo de si tem conchas pontiagudas, estende-se sobre coisas pontiagudas como na lama. As profundezas faz ferver como uma panela, torna o mar como uma vasilha de unguento. Após si deixa uma vereda luminosa, parece o abismo, tornado em brancura de cãs. Na terra não há coisa que se lhe possa comparar, pois foi feito para estar
sem pavor. Ele vê tudo o que é alto. É rei sobre todos os filhos da soberba. Termina aqui a leitura bíblica diária de hoje. Agradeço a sua atenção. Seja sempre bem-vindo. Curta, comente, compartilhe este vídeo nas redes sociais. Se inscreva neste canal, o canal da Palavra, para receber as novidades. Até a próxima leitura bíblica diária. Querendo Deus e tchau!